vídeo. Hoje neste vídeo vou-vos mostrar uma antiga mansão abandonada, espetacular, praticamente intacta, com todo o mobiliário, os objetos pequeninos, todos os pertences dos donos, ainda no interior desta casa. É uma casa linda, como vocês vão poder ver, tanto em termos de mobiliário como de arquitetura. Estas paredes estão todas cheias de pinturas, os tetos trabalhados, as próprias paredes, como podem ver, os rodapés das paredes são em madeiras nobres. O chão desta casa, como vão poder ver, é em madeiras nobres do Brasil também. Esta casa é mesmo espetacular, das melhores que já temos visto até hoje, pelo menos aqui em Portugal. À semelhança desta casa, há também um vídeo no meu canal de uma casa parecida, do mesmo estilo, que eu também vou deixar o link na descrição para vocês verem. Também bastante interessante, acerca da história deste local. Eu sei que esta casa foi mandada construir por um português que emigrou para o Brasil durante o século XIX. E foi para lá, viveu lá durante muitos anos, fez lá uma grande fortuna. Os chamados brasileiros estouraram na viagem e quando regressou a Portugal, trazia a sua grande fortuna e mandou erguer este grande palacete. Penso que, para além deste palacete, era também proprietário de uma outra casa onde eu já estive e já trouxe o vídeo para aqui para o canal, mas eu não tenho a certeza se essa história é verdade, por isso não vou confirmar. Mas esta casa é mesmo espetacular, é rica tanto em detalhes como em mobiliário. Uma casa linda, por isso espero que gostem deste vídeo. E bem, esta adega ainda está cheia. Garrafas antigas. Vejam bem, estas garrafas já tão antigas. Devem estar aqui há muitos anos. Vejam só o tempo, já encheu isto teias de aranha. Isto é um cenário incrível e as silvas a entrar aqui para dentro de casa já. São panos, vamos só ver o que temos para este lado. Depois subirmos ao andar de cima desta casa tão incrível. Isto eram pesos de balanças antigos. Oh, isto está tudo escuro aqui dentro. Não se vê nada. Nem com o LED. Isto eram cebolas, estavam aqui cebolas. Aqui são cadeiras velhas, talvez da parte principal da casa e já não fossem precisas ou tivessem estragadas. Puseram-nos aqui. Então subir, mas é ao andar de cima. Esta parte aqui não tem muita coisa comparado com o grandioso. Temos só aqui algumas louças comparado com o grandioso andar superior. Andares, porque são vários. Vamos lá então explorar a parte de cima desta casa. Vamos então subir à parte de cima desta casa. Vamos ver o que é que há aqui em cima. Vejam esta. Vejam esta cozinha.
cantinho. Uau! Um forno. Mais um fogão antigo. Ainda há vários utensílios de cozinha aqui. Ainda tem aqui uma televisão velha. Isto aqui seria talvez uma despensa. Agora já não tenho muita coisa para ver. Está tudo muito ao monte. Aqui temos uma escada para andar de cima. Vejam bem que esta escada é bem gira. Temos aqui uma televisão. Já lá vamos acima. Vamos primeiro ver este andar. Este corredor. Uau, vejam isto. Ainda está tudo praticamente nos sítios onde estão nos deixaram. Antes de abandonarem este sítio. Vejam bem. Estas coisas antigas. Este sal. Quarto. Nós temos aqui uma televisão ao canto. Uau! Vejam esta jarra também. Tão antiga. E este espelho. Todas estas pinturas também nas paredes. O que é que temos aqui nesta sala? Uou, vejam isto. Isto é uma sala de jantar. Antiga. Uau. Reparem bem. Com todos estes objetos. Temos ainda os serviços de comer. E reparem bem nestes pormenores deste móvel. São antigos. Também mais objetos antigos. Vejam isto na parede. Estes pratos velhos também. A parede já toda a cair aqui. Com o teto a cair e a parede já toda cheia de umidades. Uau! E aqui também temos mais pinturas. Vejam bem estas cadeiras, todas trabalhadas também. Este louceiro, antigo,
Ainda com as louças todas aqui dentro no interior. Uau, vejam estes copos. O serviço de chá. Tão giro. É super antigo também. Neste louceiro temos os vidros, algumas garrafas ainda têm algumas bebidas. Mais objetos antigos. E mais objetos antigos. Vejam isto aqui. Estas cadeiras velhas, tão giras. Todos estes trabalhados. Até o chão é bonito. Vejam só. Aqui já andaram pombos. Provavelmente ficaram presos cá dentro e acabaram por morrer porque está cheio de penas aqui no chão. Até o pormenor do cordel para pendurar os cortinados que deveriam estar aqui, mas já não estão. Reparem bem neste candeeiro aqui ao centro da mesa. Lindo. Aqui isto deveria ser de um presépio, o menino Jesus. Talvez esta redoma fosse de um santo, que já cá não está. Vejam bem todos estes objetos antigos. Saindo daqui do corredor onde nós estávamos há pouco e entrando aqui nesta sala, nós temos este pequeno hall com estas escadas. Que lindas, vejam bem. Estas escadas antigas desta mansão abandonada. E aqui nas escadas temos ainda esta peça em vidro. Provavelmente à noite, isto colocando uma luz por trás, fica bonito. Vejam este candeeiro, este relógio com pinturas de passarinhos. A parede toda pintada também, cheia destas pinturas antigas, já contei esta aranha. Aqui temos ainda um Santo António. Em gesso. Lava-louças velho. O lavatório. Um telefone antigo também. Até o chão é bonito nesta casa. Nota-se que este chão foi feito com madeiras nobres do Brasil, provavelmente trazidas nas finais do século XIX para Portugal. Para a construção desta bela casa. Vamos só ver o que temos nesta porta aqui que eu não cheguei a abrir. Provavelmente é o hall de entrada. Vejam bem, uou, isto é lindo, lindo, lindo. Vou desligar o LED para vocês verem a cor original desta sala.
Vejam bem estes vidros coloridos. E aqui temos várias coisas antigas. Esta cadeira tão gira. Vejam bem esta cadeira com todos estes trabalhos. Estes tofos. Aqui está uma boneca ainda numa caixa. E toda a parede está pintada com paisagens de um lago. Penso que será de um lago todo à volta desta sala. Este sítio é brutal. Vejam bem também o teto. Está todo trabalhado. Com trabalhos em estuque e pinturas. Que lindo! E aqui, nesta pequena mesa no centro, temos uma máquina fotográfica antiga. Que giro! Vejam bem este sofá. Tinha este candeeiro de cristal aqui, por cima da minha cabeça. Tão giro, vejam bem. Aqui temos ainda a foto deste senhor, talvez fosse o dono da casa. Não sei ao certo. Temos aqui mais retratos, ao pé destas cadeiras antigas. Uau, vejam bem isto. Isto é mesmo lindo, lindo, lindo. É que não há palavras para descrever isto. Isto será o quê? Isto é fingir que é uma pistola. Talvez fosse um isqueiro. Mas já não funciona, já está estragado. E aqui temos este retrato desta senhora. Talvez fosse também uma das donas da casa. Vejam bem estas pinturas nas paredes. Eu vou filmar assim. Panorâmica à volta, para vocês terem uma ideia deste local tão lindo. E aquela porta que ainda não tinha chegado a abrir há pouco, dá para esta sala. Uau, vejam isto. Aquela... Uau. Vejam bem. Vou deixar a porta aberta. Vejam bem esta sala. Aqui uma foto antiga de uma criança. Uma coleção de conchas. Conchas de animais do mar. Estes búzios. Cima deste armário, deste móvelzinho, com esta cadeira aqui, por cima disto temos um espelho fabuloso. Vejam bem este espelho. Que incrível. Reparem nos trabalhados que este espelho tem. É mesmo incrível. Incrível, incrível, incrível. Aqui temos mais uma foto de uma criança. Mais uma boneca. E aqui temos também estas jarras antigas, tão bonitas. E ainda não estão partidas, acho eu. Ou muito pouco. São tão giras. Em cima destas colunas. Isto é madeira. Aqui dentro deste armário temos vários objetos pequeninos. Peças partidas. Aqui temos mais esta jarra, que talvez colocando uma luz aqui em cima desse assim, um brilho bonito, mas agora está cheio de areia, não dá para ver. A gaveta está vazia.
aqui bonecos antigos também. Estas gavetas aqui, penso que já não tem nada. Ah, isto era um cofre. Vou desviar a cadeira para vocês verem. Isto era um cofre. Uau. Nem parece um cofre, parece um armário normal. E é um cofre, já vi. Ficava bem escondido. Aqui no meio temos fotografias antigas. Talvez isto fossem fotos desta casa. Ou então não, não sei. Antigamente. Aqui está cheio de tapetes aqui no chão. Todos enrolados. Isto aqui temos o quê? Temos um príncipe, um boneco em porcelana antigo também. Mais uma vez as paredes estão com estas pinturas antigas, bonitas. Vejam bem o teto desta sala. Uau! Que lindo! Uma vez mais temos um candeeiro deste bonito aqui no centro. Aqui este sofá, onde eu vi o armário há bocado, tem outra jarra igual deste lado. Um barco. Aqui deste lado algumas peças partidas e velas. E aqui temos uma estatueta antiga, tão gira também, em porcelana. Mais outra aqui ao fundo. Uau, vejam estas fotografias antigas todas. Que giro. Sem dúvida que este local é espetacular. Temos aqui livros antigos também. Um bocado uma pauta de música. É porque aqui ao meu lado está um objeto que vocês já vão ver. Como em muitas destas casas. Ah, isto deveria ser para aqueles pianos que tocavam sozinhos. As pianolas com estas ranhuras. Pois a música tocava sozinha. Que giro. Está cheio destes livros de pianola. Cada um deveria dar uma música diferente. E aqui devem ser mais pautas musicais, claro. Exatamente. Temos também esta fruteira bonita. Uou, isto é mesmo espetacular. Vejam bem o tal objeto que está aqui ao meu lado. Um piano. Fabuloso. Este piano é incrível. Temos aqui a pauta de música, mas talvez este piano, aqui não aparece, mas talvez este piano desse para colocar aquelas outras músicas que estavam ali de ranhura. Aqui temos ainda vários bonecos antigos em porcelana. E este espelho, sem dúvida, incrível. Das casas mais bonitas que já vimos até hoje. É que não se esqueçam que aqui no canal também tenho um vídeo de uma casa semelhante a esta, já publicada, de brasileiros nobres, portugueses que emigraram para o Brasil, à semelhança dos donos desta casa. E regressaram riquíssimos. Vou deixar o link na descrição para se quiserem ver. Temos aqui estas duas Nossas Senhoras. Também. Muito bonitas. Vamos só ver se o piano ainda toca. Ainda toca. Uau. O piano ainda toca. Incrível. Vamos continuar a ver o que temos deste lado. Mais um quadro nesta parede. E foi onde nós estávamos a ver. O que é isto? Estes livros da pianola.
mais santos, antigos. Aqui temos esta vela com a Nossa Senhora de Fátima. Vamos deixá-la aqui em cima para não cair para o chão. Que lindo! Temos aqui esta boneca assustadora. Mais um quadro religioso. Este quadro dá a ideia. Exatamente. Se nós virmos deste lado, este quadro é assim. E se virmos deste lado, é assim. O quadro muda consoante a posição onde nós estamos a ver. Aqui embaixo temos mais documentos. E fotografias antigas. Vejam bem estas fotografias. Não sei onde é que seria isto. Diz aqui que é no Brasil, no Amazonas. Isto, Manaus. Isto é no Brasil, talvez algum palácio que a família também possuísse no Brasil, para além desta casa, dos tempos em que viveram no Brasil. Talvez isto sejam tudo paisagens do Brasil. Palacetes no Brasil. Vamos tentar ver o que é que temos mais aqui. É o mesmo palacete. É uma coleção. Não, isto era de um jogo antigo, pareciam caixas de fósforo. Isto é um disco de vinil antigo que está aqui. E cá está o disco, de certeza. Só que já está partido. Também este álbum de fotografias antigas. E agora sim, vamos continuar para esta parte da casa que ainda faltava ver. Temos aqui este espelho de entrada. Há aqui um cheiro forte. Talvez seja de algum perfume que está ali naquele frasco. Aqui era uma casa de banho. Até a casa de banho tem estes azulejos bonitos. Uau, vejam esta sala. Vejam bem esta sala. Isto talvez fosse o escritório. Serviço inteiro da Vista Alegre, uma marca bastante conhecida de porcelanas cá em Portugal. Todo este serviço é da Vista Alegre. Estas fotografias antigas, talvez fosse o dono da casa.
enviar uma correspondência que eu depois vou ler, mas não mostrar por causa das moradas que possam lá estar. Uou, vejam esta estátua. Esta estatueta antiga. Que gira. Isto é em louça. Aqui temos o que seria mais outro cofre, mas este está fechado. Mais estas jarras bonitas. E estas porcelanas também. Estas jarrinhas também bastante bonitas. Uau, vejam aqui. Deste lado temos aqui balas. Isto são balas ainda que nunca foram usadas. Estão aqui várias. Alguns manuscritos que se calhar eu também vou ler. Pelo menos tirar fotografias para ler em casa. Ou isto seria uma moldurazinhas pequeninas. E mais rinhas. E louças. Isto poderia ser ou uma sala. Isto dá-me a ideia de ser um escritório. Temos aqui um segundo cofre. Que já é o terceiro cofre que vemos nesta casa. Claramente o dono desta casa tinha muitas posses. Isto é um pássaro embalsamado. Este cofre está vazio. Não abre mesmo. Não sei o código. Mais uma jarra gira aqui no chão. Como eu estava a dizer, vejam este texto, mas como eu estava a dizer, esta sala dá a ideia de ser um escritório, mas por outro lado também guardavam aqui louças, porque como podemos ver, está aqui atrás de mim um louceiro. Aqui temos esta fotografia. O chão aqui está cheio de papéis, eu estou a tentar não pisar, mas não é fácil. E aqui temos vários quadros de pessoas que habitavam provavelmente esta casa há muitos anos atrás. Eu não vos consigo mostrá-los muito bem, mas são muitos. Temos aqui mais uma senhora. Estas jarras bonitas, com passarinhos pintados. Com príncipes. Esta casa é fantástica. Esta gaveta está fechada, vamos ver se esta abre. Também está fechada, mesmo com a chave toda a terra. Como eu estava a falar, temos aqui um louceiro. O que é estranho no escritório ter louça e serviço, mas talvez tivessem só guardado por não caberem a mais nenhum lado numa casa deste tamanho. Aqui esta escrivaninha cheia de papéis e coisinhas antigas. Eu não vou filmar a correspondência para não mostrar moradas, mas
sem dúvida que esta casa é espetacular. Eu já vou ver alguns daqueles papéis. Ver se encontro alguma história sobre esta casa, para além do que já sei. Todas as louças dentro deste armário. Que lindo. Espero que tenham gostado deste vídeo e se gostaram não se esqueçam de subscrever o canal, deixar um like, comentar, essas coisas todas que vocês sabem. Como puderam ver neste vídeo, esta casa é mesmo espetacular, fantástica, com uns trabalhos incríveis, tanto a nível mobiliário como de arquitetura, paredes com pinturas, rodapés em madeiras e chãos em madeiras nobres. Uma casa espetacular. Esta aqui termina a parte 1 deste vídeo. Eu filmei, como vocês viram, todo o andar de baixo desta casa. Uma casa gigante, penso, tem 3, 4 andares. Casa espetacular. Já sabem, podem passar no meu canal para ver outros vídeos de casas como estas. Agora eu vou subir ao andar de cima desta casa e trago-vos o vídeo, a segunda parte deste vídeo, onde vos vou mostrar toda a parte de cima desta casa. Como é uma casa tão grande, eu decidi dividir este vídeo em duas partes, senão ia ficar muito longo. Então, o vídeo, a primeira parte, acaba por aqui. A segunda será dos andares superiores. Já sabem, também podem acompanhar as minhas explorações no meu Instagram, Facebook, TikTok, blog. Os links dessas plataformas estão todos na descrição do vídeo.